cara aqui, ó. Derrubei dois, só falta um. Shield, tirei shield. Derrubei, só falta um. Ania quatro. Volta. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui na água, na água, na água. Faltou só a coroa agora. Boa! GG! Não entendi. Oi. Oi. Alô? Alô? Oi. Oi. Partida boa, hein? Eu derrubei dois no finalzinho, eu não sei nem quantas que eu fiz, mano. Só voltar aqui um pouquinho pra ver quantas que eu fiz.